Pela animação na chegada do debate da Rede Brasil, já dava pra ver porque o Dagoberto é o candidato que mais cresce nas pesquisas e é o único que pode vencer o prefeito Fujão no segundo Marquinhos turno. Marquinhos Trade. Se vocês querem uma Campo Grande mais humana, uma Campo Grande que seja para todos, nós temos que votar 12 para vereador e votar 12 para que a gente seja o melhor prefeito que Campo Grande já teve. Vote 12!